O universo, segundo os yogis, foi criado a partir do som, através da manifestação de uma consciência superior que emanou de si a criação a partir do verbo, como dito na Bíblia. Não se choca com a nossa própria religião, né, judaico-cristã, que fala que no princípio era o verbo e o verbo era Deus. Então os yogis, através da meditação, eles perceberam esse som universal dentro de si e no universo, e procuraram verbalizar, vocalizaram o som do Om, que faz parte do alfabeto sânscrito. É importante dizer que dentro da própria língua, o som do Om está contido. E a música indiana, através dos seus instrumentos, os instrumentos indianos são capazes de reverberar esse som, um som contínuo, que é fácil para nós entrarmos em contato com ele. Basta pegar uma concha, aquelas conchas do mar, né? Colocarmos no ouvido e vamos escutar aquele som, como se fosse um som sem fim, um som infinito, que nós não sabemos aonde começa e nunca saberemos aonde termina. Então esse é o Pranava Om, o som que emana no universo, que está simbolizado como a assinatura de Deus na sua criação.